lhes falar. No submundo de onde venho, existe um grande aliado que causou destruição total por todo o Brasil. E prometeu voltar e causar desastre total do seu mundo. Muito tempo se passou e hoje eu sinto a sua presença. Eu sinto a sua presença. Vocês sabem quem é ele? Sabe quem é ele? Coringa! Prepare-se, porque vocês vão estar de frente com ele, MC Kawan, o Coringa!
toda a ação, início ao fim, veja em que foi. Thank you.
mão. Dá um close e vê se aqui Suzano tem algum Zé Bonitinho. Vai lá no YouTube e escreve Medley MC Cauã 2015. Mas não se parece com o Neymar. O Pedro não é do penteado. Yeah!
De quem está dominando o Brasil. Se vocês não conhecem, vou lhe contar aqui agora. Começando pelo corte de cabelo, que é bem ousado. Eles raspam do lado, deixam arrepiado. Detalhes, eles pintam de verde. Quem são eles? Que por onde passam, deixam rastro. Que por onde passam, enlouquece. Enlouquece loucamente os corações das meninas. Não é história, é a mais pura realidade. Gangue do Coringa, mais conhecida como Gangue do Cabelo. Avisa pro super-herói que nós continuamos acertão. Essa é a parte do Coringa. Fico de teste com a visão. A picadilha do vilão. Chega o preto do preto do azul. Mas o copo laranja do preto. Acho que hoje eu vou no estúdio. Se é que só tiro de giro.
muito. Se ficar falando muito, eu pulo aí no meio agora, hein? Então falando por aí, que o Corinthians é louco. Você vive com medo, um homem de cabelo verde.